Compre XRE 300. Agora diversa 650 Tourer. Agora também com microfone novo. Novo entre aspas, porque o material é reutilizável. Estamos passando aqui no distrito de Bonança, já entrando em Vitória de Santo Antão, no município de Vitória, Pernambuco, Brasil. Hoje é domingo de carnaval de 2020. Não sei, possivelmente esse vídeo aí não vai estar próximo ao carnaval, vai estar bem mais pra frente. E o microfone que eu faço é de material reutilizável, ou seja, eu pego um telefone antigo e retiro a cápsula de eletreto desses telefones que já não servem mais, porque tá com defeito na placa. Acho que perigo ali, uma banda de coco no chão na pista. Eu retiro o eletreto de microfone antigo, de telefone antigo, e a placa já não funciona mais, mas o microfone tá bom. O trânsito tá movimentado, né? Carnaval. O pessoal tá indo pro interior porque tem muitas festividades no interior. Por exemplo, em Bezerros, próximo a Caruaru, tem os Papangus. Tô indo com meu irmão, tá ali na frente, na FAM. Por mais que eu ensine que tem que viajar piloto, equipado, segurança, mas ele não segue a risca. Não vestiu o blusão, não vestiu uma calça fechada. Fica aí o puxão de orelha, viu? Que é o pessoal que está mudando de faixa para pegar o centro de Vitória de Santo Antão. A lombada eletrônica está ali justamente para facilitar esse translado. Aí o meu microfone antigo, que estava bem confiável, né? E meu amigo o Clebson estava com problemas no microfone dele. Aí eu passei para ele meu microfone, que inclusive eu tinha feito uma reforma nele, tinha trocado o cabo e o plug. Não estava com defeito, mas eu estipulo um prazo aí para pelo menos de 2 anos, a cada 2 anos trocar o cabo e o plug. O microfone nem precisa, a não ser que ele tenha sofrido danos por líquido, né? Mas que não foi o caso. Os microfones estavam bons, eram reutilizáveis. Aqueles
que eu passei para o Clepson, eles foram de dois telefones sem fio. Antigo, ainda acho que era VHF. Os atuais são UHF. Mas em perfeito estado. Mas estava funcionando perfeito comigo. Cabo novo, plug novo, eu passei para ele, para o Clepson, para ver se ele não tem mais problemas com o microfone. A não ser que ele tenha problemas com o adaptador da GoPro, o conversor analógico digital. Aí se o problema for nele, aí ele vai ter que comprar outro adaptador. Aí esse microfone aqui que eu estou falando foi reutilizado de dois telefones Philips analógico. Esse que você pluga na... é telefone fixo e com fio, né? Com fio. Vamos ver aí a qualidade dele. Acredito que fique na mesma da qualidade do outro telefone. Reduzir aqui porque eu já imaginei que esse carro iria mudar de faixa sem ligar a seta. Vamos pra cá. Estamos por Vitória e a próxima cidade é Pombos. Rodovia é a BR-232, rodovia Luiz Gonzaga. Vou dar um salve pro canal Manual do Trânsito. Nem sabia, mas o cara é daqui de Recife. Show de bola, meu velho. Parabéns pelo trabalho. Câmera aqui de lado fica difícil de ver o tempo, viu? Os remédios aqui são horríveis. São verdadeiras lombadas. Já na viagem para Rio Grande do Norte, a rodovia lá é perfeita. Você não sente nem vibração. Aqui você sente, ó. Olha o guidão da moto como tá vibrando. São as ondulações das placas de concreto aqui. Já no Rio Grande do Norte, meu amigo, tem isso não. É plano. É plano mesmo. Não tem essas vibrações não. Exceto em alguns pequenos trechos. Mas a maioria, velho, é plano mesmo.
muitas borboletas cruzando a pista. O capacete aqui já tem uma. Já tem uma que virou alma. Conferir a velocidade. Bom demais viajar, cara, ver cenários diferentes, né? Paisagens diferentes. Você viajando pro interior, você sempre vê cadeias de montanhas. E é bom demais. Fechar esse vídeo aqui, já já passo outro, você vê aí nos dias de terça e quinta. Valeu? Exceto exceções. Fui!